aqui, o Celso Bernardi chegando aqui. Celso, Celso, uma emoção muito grande ver um discípulo hoje aqui liderando a casa, um homem que veio do campo, chegou à Assembleia Legislativa como presidente e também um homem que conhece a liturgia da casa e tem grandes players atrás dele como tu. Bom, inicialmente é realmente um motivo de muita alegria, de justificada honra e de agradecer a Deus por essa oportunidade que está oferecendo a um grande líder, a um amigo, ao deputado Hernani Polo, que representa seguramente a vontade de todos os gaúchos para fazer uma gestão que realmente possa marcar a sua presença aqui na presidência da Assembleia. Fico muito feliz pelas ligações afetivas e amizade com a sua família, com o próprio Hernani, e principalmente porque pertence à geografia afetiva da Grande Chiapeta. Mas um grande abraço, Hernani. Tenho certeza que a competitividade, a busca de soluções para os verdadeiros interesses do povo do Rio Grande está na mão de um jovem que saberá desempenhar muito bem o seu papel. Celso, você sente uma sensação de missão cumprida, de também ter sido protagonista, colaborado muito para que o Hernani chegasse até onde chegou? Olha, eu fiz a minha parte, né? O Hernani é o nosso secretário-geral do partido, é um jovem que realmente tem coragem, desprendimento, dedicação e vai fazer uma gestão porque realmente tem capacidade para isso. Eu fico muito feliz e quero apresentar meus cumprimentos e desejar que ele tenha uma gestão muito êxito, muito bem sucedida e com muitas realizações. Que Deus o acompanhe. Obrigado. Obrigado.